Seen you from afar, you was talking sideways. If you want to start shit, defend the plant sites. Round start. Eu não sei qual é que vou comprar. Tem um gajo que está aí na party. Já temos um gajo parado. Estou sozinho aqui na 2. Já vou aí para a 2. Eles estão aqui. Ai, olha lá este médico. A sério. Ah, muito, muito bom. Sim senhor. Tu não é o outro médico. Morreu, pois é. Foi à conta. Pelo não morreu. Eita! É foda! E mataram-se um ao outro. Calma que o médico vai te salvar. Um médico? Um médico salvar. Tá, ele já está aqui, ó. Ei, o gajo já passaram ali nisto. Já, mata-o. Isso, não deixa ele plantar, não deixa plantar. Falta um. É! Que é isto? Enemy team eliminated. Round successful. É isso mesmo. Pelo menos um médico bom. Defend the plant sites. Mais ou menos. Como é que eles estão a escapar à renda? Estás que a renda? Estou. Já temos menos um jogador. Se eu for lá e fizer-te a mesma coisa, não gostas? Isso é uma coisa. Isso é uma coisa, não. Our team was eliminated. We lost the round. Quem é que foi o gajo que saiu? Defend the plant sites. Round start. Só vem para aqui para engatar esta merda. Foi um quê? Um médico? Yeah. O gajo está. Ele atingiu-me. Não tem. Ei, olha lá para isto. Eba. E matou-me nunca mais. Então o que é que faz o sniper? Agora que eu não jogo nem mais. Pode ser a certeza. Enquanto não tiver uma equipa, olha, é assim, fica aqui escrito. Só se não me chamar Pedro Miguel quem te orgulha. Se enquanto não tiver aqui uma equipa de 5, eu não entro mais. Não jogo mais com os executórios. Ih, olha lá. É esta que querias. Eu gosto desta. Bomb planted. Uma, já estás. Falta uma. Plantou a bomba. Toma. Olha o gajo, dá-lhe. Ih, fugiu para lá. Toma-te lá. E agora estava aqui uma mina. Bem, já vimos que ela é boa, pelo menos. Bomb successfully defused.
We win the round. Agora é só... Defend the plant site. Como é que matou um negócio? Round start. Qual a arma que ela tem? Qual é a arma que ela tem então? Qual? A sniper? Sim. É uma das novas. Param, caralho! Foda-se! Está tudo do outro lado. O que é que o médico dá a fazer? Então? Anda-me sozinho para aqueles lados, pá! Olha lá para onde é que ele vai! É pá, vai com a puta da tua mãe, pá! Que é isto? Foda-se, pá! O médico olha lá para isto, é pá! É pá, não vale a pena estar a... É isso, não. Está a ver isso, cara. Tá. We lost the round. Our team was eliminated. Okay. Defend the plant sites. Round start. Stay with me. Move out. Let's go. Uma puta. Vê lá, gajo. Mandou-me cá para cima, mas não veio cá para cima. Como é que é possível este gajo me matar assim? Oh meu Deus do céu! Está em cima dos containers. Deve estar aí no buraquinho. Ah, já não tens tempo, esquece. We lost the round. The enemy eliminated our team. Plant the bomb. É todo sniper agora. Round start. Conversa agora é outro. Agora faltam dois. Vai plantar a bomba, pá. Vai plantar a bomba. Onde é que já foi? Bomb planted. Este é aqui. Round successful. Olha, esta. Enemy team eliminated. Olha que a gente comendo. Deploy the bomb at the enemy plant sites. Round start. Bomb acquired. Aí, vai os quatro não, já. Pronto, já acabou. Já atrasamos. Foda-se. Ei, já está, já sabia. Eu já sabia disto, pá. Caralho, foda-se. Caralho, mano, foda-se. Eu dando com isto, meu. Olha o gajo aí embaixo. Já viste? Está dois, estão dois, um de um lado, outro do outro. Está aí embaixo de três. Está o médico aí embaixo também. Tens médico também. Espera aí, o gajo deve estar de baixo, para baixo de ti, o médico. Olha o gajo saltou à frente. Olha o médico aí embaixo.
Agora ali no mesmo sítio, à frente. À tua frente. Olha o gajo ao fundo. Só se vê a cabeça do gajo. O gajo muito a saltar. Boa. Ei, não. Então, mas onde é que estão os outros jogadores já estão? Então, todos deixam-te sozinho. Fio é que fodi os gajos todos, meu. Qual é que plantaram a bomba? Ao menos isso. We win the round. Enemy team eliminated. Foda-se. Deploy the bomb. Round start. Bomb acquired. Ei. Eu vou contigo agora. Já não dá, eu já me atrasei, já ia virar para ali, a gente não pode virar. Estás aonde? Estou aqui atrás. Eles vão aparecer todos aqui. Ana Isabela, olha para ali para o fundo. Eu já estou a olhar para lá. Preocupes que atrás de algo. Por enquanto não vai. Deixa eu ver se há alguém dali. Estava algum aqui? Estava, então ele passou perto de mim, não me viu, grande cena. Bati contra ele. Como é que é possível não me ter visto se eu bati contra ele? Bati contra ele. Grande cena. Tá, então vamos ouvir, vamos ouvir. Faltam dois. Bomb planted. Fuzila. Minha ginha está aqui, está aqui. Boa, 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 boa. Enemy team eliminated. Ai, eu dava-lhe. Aí viste a gaja atrás com a faca. Não viste, não viste. Viste? Vi que foi de faca. Foi, e eu disparei para ele e ainda acertei nele. Pronto, estamos sozinhos. Boa. Fodeste o médico. Espetáculo. É que eu tinha visto ele. Ele escondeu-se ali atrás. Ai, agora que eu estou a ver que somos agentes 4. Agentes 2. Foda-se, eu disparei no gajo e o gajo não morreu. Aí aqui em cima, é pá, eu não acredito. Com aquela arma. Isso, apanha a bomba e vaza. Aí tá a bomba, a bomba está em cima. Ai, tens que entrar à mãe, tens que subir à mãe. Está lá em cima de ti, cuidado. Tens que ir buscar a bomba, mano. Ouviste? Ouvi. Vai buscar a bomba, vai buscar a bomba, vai buscar a onde bomba. Onde é que eu vou buscar a bomba? Vai por aí, salta para o lago, salta para o lago. Rápido. Corre, corre, corre em frente, sobe as escadas. Vai, sobe agora aí. Nos pneus. Vai, corre para lá. Vai, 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 vai. Round lost. The enemy eliminated our team. Deploy the bomb at the enemy plant site. Roger. Round start. Bomb acquired. Agora vamos para baixo. Estás onde? Ah, ia por aqui para a direita, mas agora vai. Eu dei-lhe sempre do princípio ao fim, meu. É pá, não pode ser, meu. São dois. Bomb planted. Ai, caralho, deixa cabo dos dois. Já plantámos a bomba. Está 3 para 3, mano. Olha o gajo de lá direito. Lá direito, lá direito, lá direito. Baixa-te, baixa-te, tadinho. Está lá ao fundo.
Mandar a granada. Ei, pá, tá 3 para 3. Bora, um já tá. Falta um. Já ganhamos. Boa. Boa, agora ela mata o outro. Ei, foda-se. Mataste aqueles dois gajos ali, meu. Foda-se. Esta vai para o canal também. Classificatório com 4 jogadores. Ai, a gaja do Six. Pois. Seen you from afar. You was talking sideways. If you wanna start.